galera! Beleza, pessoal, como vocês estão? De boa? Voltamos aqui, mais um vídeo do Gago Rico, com a minha irmã. Letícia. Meu irmão. Vitinho. Isso aí. E hoje? Qual será o vídeo de hoje? Qual será o vídeo de hoje, então? Hoje eu comprei 6 Lugget. Não sei lá esse radinho, esse aqui, ó. Esse Lugget aqui, ó. Ó, vamos ver o sabor, pessoal. Esse aqui, ó, é o clássico, todo mundo conhece, eu acho. Já ouviu falar, um clássico. Clássico. Batata, né? Esse aqui, ó, o sal e o vizir. É que eu não sei ler inglês. Deve ser sal e virgem. Deve ser. Tem o Soul Creamer. O Soul Creamer é de cebola, né? Não. Cebola, meu amor. Não, esse aqui, ó. Sei ah, lá, aqui. É salsinha, eu acho. É, salsinha, olha lá. Salsinha. Não, salsinha. É boa mesmo. Esse daqui, creme. Acho que é queijo, eu acho. Queijo. Isso aqui, cheddar. Barbecue. O cheddar. Barbecue, top. Isso aqui, ó. Pimentado. Deve ser bom, pimentado. Dá um gostinho de amargo. Né, não? Uhum. E hoje, vamos fazer. Cadê aquela venda de sal? Aqui, ó. Hoje, eu peguei uma venda da minha irmã. Agora vai tampar ela. E vamos ver qual vai ser o melhor. Lembra, vocês lembram do queijo do Doritos? Você lembra? Uhum. Não foi top? Foi top. Deu né? Bem lerda, né? Então, agora vocês pediram muito. Agora vamos fazer do Laos, sei lá o nome do céu. Vai ser bom. Laos, batata. Me patrocina, batata. Beleza? E é isso. Então, bora começar com a Letícia, pode ser? Pode. Então, bora. Cruza a perna aí. Aqui, ó. Aqui mesmo. Pode ficar mesmo? Aqui. É, pode ficar aqui. Eu vou pegar aqui. Ó, ela vai saber qual é essa, ó. Calma aí. Aqui. Vamos pôr a venda nessa menina. A menina dela. Tá vendo alguma coisa? Não. Tá vendo? Não. Cara. Tá vendo? Não. Tá vendo? Então, olha aqui. Abre essa boquinha aí. Ah. Vamos ver aqui. Deixa eu pegar, não é melhor fácil pegar e colocar na minha boca? Tá. Pega sua mão, você não sei quando você colocou sua mão. Então. Vamos lá. Quanto colei primeiro? Quanto colei, Bitinho? Não pode falar, Bitinho. Não pode falar, Bitinho. Não deve estar, não tá vendo. Vai, qual colei primeiro? Pegar. Isso, ó. Primeiro vai ser esse. Aí você vai falar qual do melhor pro ruim. Beleza? Eu gostei. Só gostou. Ó, abri aqui. Só um que tem muito pouco e é muito caro. Vai, abre essa boca aí. Vou pegar? Não, eu pego. Abre a boca. Ah. Vai, come. Come logo. Aqui. Nossa, gostoso. Vamos ver. Isso aqui. Eu tô muito bom esse. Vamos ver isso aqui. Põe a boca. Muito na boca. Corta não. A mão. Agora vamos ver isso aqui. Primeiro, segundo. Toma, na boca. Pega aqui agora. A boca. Põe a boca. Vamos ver isso aqui, então. Isso aqui a gente tem que saber, só. Isso aqui é bem... Vai, então, vamos pegar um pouco na boca. Aqui. Agora vamos ver o último. O melhor que tem. Esse aqui é o melhor que tem, pessoal. Isso aqui, ó, melhor que tem. Vai, põe na boca. Nossa, tem gosto de mão isso. Agora tira a venda. Agora. Agora vocês vão falar qual você gostou mais, do primeiro até o sexto.
O primeiro, eu gostei mais do primeiro. Primeiro? Uhum. E o que mais você não gostou muito assim? Olha pra mim, que tá indo pra lá. Terceiro. Terceiro? É. Tá. Só, o primeiro que ela gostou foi esse. De queijo, gostoso. De queijo. Esse é bom, de queijo. E o terceiro que não gostou foi o clássico. Você não gostou do clássico. O clássico é o melhor. Gosto, não tem muito gosto. Eu gosto de coisa mais apimentada. Apimentada? Vou dar uma pimentão lá fazendo, você vai ver. Agora, você troca e vai o Victor. Agora, pessoal, vamos pôr aqui. Ó, Victor, ó, vou pôr tudo aqui, beleza? Tudo aqui, vou pôr. Tá vendo aqui, Victor? Tá vendo aqui, Victor? Tudo aqui. Então vamos tapar o seu olhinho. Tá preparado? Tá. Vamos lá, então. Vai comer, filho. Tá vendo alguma coisa? Não. Tá vendo não? Não. Não? Não. Tá bom, então. Não tá vendo nada. Então, vamos lá, pessoal. Vamos pegar primeiro isso aqui, ó. Primeiro. Olha a boquinha aí. Eita, é boquinha, não é bocão. Vai. Não. Comeu? Bom, primeiro. Abre a segunda, a boquinha. Abre. Não. Comeu? Fica o segundo. Então, por enquanto, vale ser um like aí, beleza? Se inscreve no canal, se vocês gostarem. E comenta aí embaixo nos comentários se vocês querem, o que vocês querem que nós façamos. Meu desafio, alguma coisa. Comenta, pessoal, comenta. Não custa nada, beleza, pessoal? Vai me dar demais. Então, vamos lá pro terceiro. Esse aqui, ó. A boca. Terceiro. Gostoso. Nem eu comi isso ainda, vou comer. O quarto. A boca, quarto. O quinto. Aqui o quinto. E o sexto, só. E o sexto, e o sexto. A boca. E o sexto. Agora, Victor. Pode tirar a venda. Me fala qual é o melhor. Qual você gostou mais? Qual você gostou mais? O da pimenta. Da pimenta? Qual você sabe da pimenta? Esse aqui, ó. Então você gostou desse aqui, ó, da pimenta, só. O gosto. Gosto? O gosto ardido. Ah, mentira. Ah, mentira. E qual mais não gostou? Eu não gostei mais desse aqui. Mas como você sabe se estava vendado? Hã? Sabia. Esse? Esse não gostou. Tá bom, ele gostou desse aqui, pessoal. Esse. Então, pessoal. Então é isso. Eu comi esse salgadinho aqui. Pessoal, é bom. Quem comer, pessoal, come. Eu acho, na minha opinião. Ô, Ligeiro, tá comendo aí, Ligeiro? Ei, Ligeiro. Então, pessoal. O melhor que eles acharam, o melhor, é esse aqui, ó. De queijo, pessoal. Quem poder comprar esse aqui de queijo, compra esse aqui, ó. Que é o melhorzinho. Vocês falaram, entendeu? O Vitor é louquinho, gosta de pimenta, entendeu? Mas o melhorzinho é esse, pessoal. Né? Então, pessoal. Eu vou comer aqui. Deixa então, o like. Deixa, não, eu vou comer também só pra experimentar. Pra ver se é bom. Vou comer esse. Vou comer esse. E come esse aqui também, tá bom? Esse. Esse. É Luiz. Esse. Pessoal. O melhorzinho mesmo é esse. Ele tem gosto de queijo com batata, sabe? É o melhorzinho, pessoal. Ó. Então, pessoal. Então, vamos encerrar o vídeo. Então, pessoal. Então é isso. Gostoso. Então é, pessoal. Deixa o like aí, beleza? Muito obrigado por vocês terem assistido meu vídeo até o fim. E espero vocês até amanhã, beleza? Então, deixa o like, se inscreve no canal e... Amanhã vai ter outro vídeo, hein? Isso aí, então... Fui!